Olá pessoal de casa, nós estamos aqui no bairro da Conceição, no ginásio do bairro da Conceição, e vocês podem acompanhar, inclusive a toda a mídia tem falado sobre isso, sobre os desabrigados aqui do município de Linhares. Aqui no ginásio do bairro da Conceição são 13 famílias, mais ou menos 65 pessoas. Eu estou com a dona Luzia, que é líder da comunidade. E a dona Luzia, a gente quer ajudar durante toda essa semana. E a dona Luzia, ela precisa fazer um apelo para o pessoal de casa. Dona Luzia, tudo bom com a senhora? Tudo, graças a Deus. Prazer estar recebendo a senhora aqui no nosso programa. Bom demais. E no quadro Solidariedade dessa semana, nós vamos ajudar a comunidade, né, as pessoas que estão envolvidas com esse problema das cheias do Rio Doce. E que acaba tomando a casa das pessoas. Aí o pessoal perde tudo. Perde tudo. Colchão, perde roupa de cama. Dona Luzia, o que é mais importante, inclusive você de casa, é você mesmo que está aí acompanhando o programa. Você pode trazer aqui no bairro da Conceição, tá? Procurar a Dona Luzia aqui, o pessoal da comunidade, trazer qualquer doação. Que tipo de doação, Dona Luzia, que é importante, que às vezes é difícil para vocês? Mas é roupa de criança, né? Calçado para criança. Roupa de criança de qualquer tamanho? De qualquer tamanho, né? E calçado de criança, calçado, chinelinho, sapatinho, tudo. Forro de cama, né? Forro de cama, que vocês perderam muito forro de cama. Colchão, vocês perderam bastante colchão? Muitos aqui perderam, que quando tirou, tava tudo molhado os colchão. Meu, né? Deus. Teve gente que veio para cá, trouxe o colchão molhado. Então, pessoal de casa, no quadro Solidariedade dessa semana, nós estamos aqui no bairro da Conceição, aqui no Ginásio de Esporte do bairro da Conceição. Essa é a dona Luzia, que é a líder comunitária aqui do bairro. E ela está precisando, a comunidade como um todo, as pessoas que estão aqui. A prefeitura, ela está dando suporte com alimentação e tal. Como é que está o material de higiene pessoal? Por exemplo, escova de dente, pasta, essas coisas. Vocês têm nós também? Nós trouxemos de casa. Então, mas todo mundo tem? Tem. As crianças, eles doaram para as crianças o kit, né? E nós, adultos, nós trouxemos. Então, neste caso, não tem problema. Não, aí o que mais o pessoal precisa mais também é a toalha de banho. Banho que algumas pessoas perderam também. Isso. Então, gente, olha, toalha de banho, cobertor, coberta, lençol, roupa de cama, qualquer tipo de roupa de cama, travesseiro, roupas em geral, né, de pessoas adultas e crianças, e também sapatos, né dona Luzia? Sapatos, né? O que vinha é bem-vindo, né? As pessoas que estão aqui hoje, aqui da comunidade, são lá da Olaria. Da Olaria. É só o pessoal da Olaria hoje aqui? Só, pessoal da Olaria só. Então, atenção, pessoal de casa, é importante que cada um de nós possamos ajudar. Essa é a dona Luzia, nós estamos aqui no ginásio aqui do bairro da Conceição. Nós precisamos da sua solidariedade no quadro Solidariedade hoje com o nosso pessoal da Olaria, que estão perderam muitas coisas, quase tudo, de suas casas e que hoje precisam da nossa ajuda, da nossa solidariedade.